Amigos, queridas amigas, caros colegas, é fabuloso estar aqui com vocês. Este é um grande dia e há uns anos que este é o dia. É o dia em que nós nos juntamos todos, em que festejamos, celebramos. Alguns de nós se conhecem quase pela primeira vez. É o dia em que muitos colegas passam a perceber o que é MDS. Muito obrigado por estarem aqui connosco. Os parabéns por um grande ano de 22. Os parabéns por se terem juntado a nós. Os parabéns por tudo aquilo que foi feito. E desejo-vos um feliz final de ano, um feliz Natal, um feliz ano novo. E vamos todos construir um grande 23 para o Grupo MDS e para a MDS Brasil. Muito obrigado. Beijos. Agradeço aqui ao Conselho de Administração aqui do Brasil, o Tiago, o Tomás, o Paulo, a cada líder dessa empresa, a cada colaborador, por toda a motivação, todo o comprometimento que vocês tiveram esse ano, toda a entrega, e que vocês, cada um de vocês e suas famílias, tenham um Natal de muita paz e um 2023 repleto de saúde e de felicidade. Aproveitem a festa. Obrigado.